Barulho na tua cozinha. Isso é história antiga. Na tua cozinha. Barulho. Barulho na cozinha. E você já tá deitado. Prontinho, prontinho. Porra, já tá semi-game over. E aí na cozinha. Aí tu fala, foda-se. Deu merda. Preciso ir lá olhar o que é que houve. Ou não. Apenas dormir. Se você opta por dormir e acorda no outro dia, vai na cozinha e não tem nada,